Olha aí, olha só o professor Caramelo ensinando o negão como é que faz, ó. Aí, ó. É. Olha lá, o negão só vendo. Professor Caramelo. Olha o negão. É, esse negão não é mole também, hein? Olha o professor. E o negão. É, mais uma aula do professor Caramelo. Esse Caramelo não é mole. Mais missão cumprida.